É isso aí, galera. E vamos continuando aí o Resident Evil. Rapaz, onde que vemos lá? Opa! Corre, corre que vem barulho. Vixe! Opa, corre, corre! Corre, filho! Nossa! Toma que é de graça, vagabundo! Deu na jaca do meninão, essa foi da hora, hein? Cadê os outros? Opa! Corre, corre! Corre que estão vindo! Vai, filho, carrega rápido! Nossa! Tem que ser na faquinha mesmo. Sai, feio! Sai, vagabundo! Vai, feio! Mete a faca no pescoço dele, mano! Aê! Nossa, cara! Não dá, cara! Essa faquinha não dá. Vai, feio, entra aí. Entra aí, se esconde. O negócio tá louco. O bagulho tá louco aqui. E o seis tá de boa aqui, né? E eu apanhando aqueles bichos lá. Rapaz do céu, vou tentar usar uma vida aqui, tá? Feio negócio, hein? Ai, que bosta, não usa esse negócio aqui? Nossa, pode largar a mão também. Tô morrendo. Tô morrendo e não tem vida, meu. Puta merda, hein? Aí, agora consegui. Rapaz, até pra usar vida é difícil esse jogo. Não tem munição, não tem bosta nenhuma.
Consegui criar munição aqui, hein, galera. Olha lá. Aí sim, moleque. Catar esses negocinhos aqui. Tem mais nada também. Nossa, já tem um candango ali, ó. Olha lá. Nem viu eu. Toma! Isso foi fácil, hein? Não, não é aqui não, é lá no outro. Rapaz, tô mais perdido que. Dá uma olhada no mapa. É aqui, ó. Vamos dar uma olhada pra cima aqui de novo. Nesse portãozão aqui. Não, não. É lá mesmo. Vamos lá nessa bagaça então. Dá pra vir pra cá. Dá pra cima mesmo. Caramba, tô andando que nem tonto nessa porcaria aqui, meu. Parece que não tem ninguém. Nossa, tem que virar ainda a bagaça ainda. É aqui, né? Beleza. Agora falta outro pedaço aqui. Isto leva ao castelo. Pedaço aqui do chifrudo ali, ó. Onde que tá agora? Hein? Agora que vem a parte difícil. Cadê a outra? O outro negócio dali.
Estamos descendo a bagaça para ver. Pra cá, acho que não pode estar aqui. Eu tô voltando tudo. É, o foda do Resident Evil é essas coisas aí, ó. Você tem que ficar caçando essas bagaças aí pra poder passar. É muito enigma. Entra nela pra cima mesmo, hein? Precisa de chave, nada a ver. O negócio tá pra lá mesmo, galera. Fortaleza, cemitério, moinho. Aqui também não tá, nada a ver. Dá uma olhada no mapa, só pode estar. Ah, rapaz do céu. Aonde que tá essa bagaça? Vocês vão ficar aí até quando também? Não faz porra nenhuma. Pólvora.
Venho, venho. Ah, tá. Agora entendi a bagaça. Nossa, era ali atrás da casa, velho. Você demorou, hein? É claro, filho. Demorou, velho. Mal agradecido ainda, hein? Vagabundo. Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós ficaremos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Ah, isso aí já não garanto, não, hein? Tem alguma ideia do que tá acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente, mas... Me responde. Me ajuda aqui. Pai? A gente tem que entrar. Olá. Rua de casa. Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre, sou eu, Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai. Caramba, Julian. Deixa a gente entrar. Não. Calma aí, tiozão. Vou sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que tá acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Moribundo. Eles podem entrar. Venha, por aqui. Você não é do vilarejo. Não. Sou Ida. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir. Vai, fi, vaza daqui. Se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ida. Espere aqui. Eu vou ver os outros. Salvar progresso. Vamos salvar então na bagaça. Aproveitar, né, galera? Por aqui. Ah, tá chegando nada aí, sai fora, vai. Argmont aí. Vamos ler esse aqui. Luísa, eles invadiram mais uma vez. Pegaram mais gado. Nesse ritmo, acho que não sobreviveremos ao inverno. O Ernest continua desaparecido. Não o encontramos. Será que a mãe Miranda nos abandonou? Boa pergunta. Isso aqui que é a mãe Miranda? Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer. Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Vem aí, Ethan. Ah, tava sim. Se não é, você já tava morto, velhão. Sobraram só vocês, rapaz. Do vilarejo todo. Só a gente. Só a gente. Não sobrou ninguém. Um incapaz, imprestável, uma vaca chorosa. E você? Traz um velho ensanguentado e forasteiro como se não fosse nada. E acha que vai ficar tudo bem? Não tá nada bem. Os infelizes lá fora foram destroçados. E amanhã... Amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja... Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. E então,
Vieram mais. Peraí, Luísa. E mais. Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Ah, tá. Vamos rezar. Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita, para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória. Mãe Miranda! Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. É a velha mardita. Nossa, tá ruim, Dilzão. Você tá bem? Nossa! Rapaz do céu! Olha! Vixe! Helena, não! Pra trás! Nossa, o bicho pegou, hein, rapaziada? Olha! Sai, filho, sai! Sai, maldito! Helena! Eu disse não! Nossa, aí sim! Isso aí, Helena! Ai, meu Deus! Desculpa, pai! Ele não era mais o seu pai. Você agiu bem. Olha que velho maldito, não morre de jeito nenhum. Não tem mais jeito. Papai! Tá tudo desmoronando. Não. Não dava pra salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixe em paz. Não. Vamos sair daqui. Juntos. Já tá querendo acasalar já, hein? Fuja da casa. Não funciona sem chave. Ah, não diga. Agora tem que achar a chave da bagaça. Caminhonetona, ó, caminhonetona, velho. Da hora, cara.